Conheça a maldição corintiana. Corinthians é um clube que não pode ser subestimado e nem menosprezado, e ele já se provou inúmeras vezes. E parece que o karma sempre vem, porque quando o jogador sai pelas portas do fundo, até mesmo um treinador, sempre acaba tendo alguma consequência na carreira. Em 2017, o Grêmio estava em segundo lugar no Campeonato Brasileiro, e em primeiro estava o Corinthians. Renato Gaúcho tentou diminuir o Corinthians, subestimar o Corinthians, mandou anotar que o Corinthians iria despencar na tabela. Só que isso não aconteceu. Em vez disso, o Corinthians fez uma ótima campanha e foi campeão. Treinador esse que depois de 4 anos foi para o Flamengo, foi vice e perdeu qualquer chance de ir para a seleção brasileira. Com o Cruzeiro também o negócio foi muito pesado. Em um jogo contra o Cruzeiro no final da Copa do Brasil de 2018, o Corinthians foi completamente assaltado. O Cruzeiro, com várias provocações e pirraças, comemorou o campeonato. Pouco tempo depois, eles foram rebaixados, quase faliram e ficaram 3 anos na Série B. E o Paulo Guerreiro, que saiu do Corinthians falando que nunca jogaria em outro clube no Brasil que não fosse o Corinthians. Mas ele jogou em vários clubes brasileiros, porém, ele nunca mais conseguiu ter o mesmo sucesso na carreira. E o que falar do Flamengo e do Vitor Pereira? Vitor Pereira que saiu pelas portas do fundo falando que queria ficar, mas ele tinha que voltar para Portugal. Mas na realidade, pouco tempo depois, saiu a notícia que ele já estava acertado com o Flamengo e seria o treinador da equipe. Os corintianos avisaram os flamenguistas que o Vitor Pereira tinha agido de má fé com o Corinthians, mas os flamenguistas, soberbos, não levaram a sério. Eles falaram que o Corinthians estava com dor de cotovelo por ter perdido o treinador. Mas o karma aqui veio com força total. Perderam a Supercopa, não conseguiram chegar na final do Mundial de Clubes, também perderam a Recopa e o Campeonato Carioca, e várias outras partidas com futebol ridículo. E o Vitor Pereira foi demitido. É, parece que tentar sacanear o Corinthians não é uma boa ideia.